Mas que danadinha. Vocês não querem mais nada? Invadiram minha sala. Se manda daí, vamos, todo mundo, chispa. Vai, chite todo mundo. Ih, não adianta ficar nervosa, não. Vai, vira, direita, vou ver, vai, direita, vamos indo, direita, pra cozinha, vai, tudo pra cozinha, chite, vamos, chite pra lá, vocês todos, onde você viu, vai lá, vai pra lá, vai, chite, vai, aí, cozinha, vai, seu atrasadinho, vamos, Ave Maria. O que vocês fizeram aí? Tá fazendo aqui de volta? Mas olha só, meu Deus do céu, meus filhos acho que vão embora. Tadinha. Como tá com sede? O que você tá fazendo aqui de volta? Falei que ela sabia o caminho. Olha, meu Deus do céu, de parar isso aqui.